Oxi. O que aconteceu? Meu áudio. Você quer que eu lave toda aquela louça? Os pratos, copas, coisas? Tá. Bora. Aí mesmo, já começou a nova temporada do Overwatch. Sem tirar umas skins novas, mas eu já consegui a nova skin do Hanzo. Parece moleque piranha com óculosinho. E seja bem-vindo ao canal Ranch, uma live. Hoje é terça, não, quarta-feira. Frases não terminadas. Já começamos assim. Boa. Quer ver quanto healer? Cura. O tanque. Dano. Bem-vindos a Hollywood. Cura. Prepare-se para se defender. Eu vou logo entrando no chat de voz para ver se alguém responde. Alô, testando. Não sei porque o som do jogo não me ajuda aqui mais. Mano, você já viu minha agenda? Ana, mas como? Pensei que você estava morta. Olá, tu. Depois de tudo o que aconteceu, eu precisava de um tempo. Agrupem-se na minha posição. 5, 4, venham à minha posição. 2, 1. Os espíritos estão atacando. Venham à minha posição. Não acredito nisso. Agrupem-se comigo. Venham à minha posição. Isso, Jack. Nossa, foi o Jump Red. Minha ult ainda tá carregando.
Beleza, eu tô chegando. E lá se foi o Reinhardt. E aí, meu povo? Olha o 4. Ih, me pegaram. Entendeu. Filha da fruta. Boa. Aumento, popa. Pegou. Isso vai ajudar. Esse porco é filha da mãe mesmo, hein? Boa, Zarya. Tá do time rival. Boa. Nem por isso. Pega o saco. Péssimo, Reinhardt. Péssimo mesmo, péssimo demais. Maluco, como tu é ruim. Tchau. Valeu. Filhas da mãe. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Não sei qual que escolho. Esse é o clássico. Acendido. Chama muita atenção.
Brinquedo robótico também chama atenção. Terra. Fácil. O verdadeiro eu não possui forma. Quanta armadura. Mas faz sentido para um alvo ambulante. Aí. Gostei dessa. Ajudem-se a mim. A maior arma de alguém é a paciência. Libertes os que sempre avançam. Não acredito, uma pessoa do meu time. Não acredito. Ah, tá, ufa. Sei lá, eu já pensando que... 3, 2, 3. Pegar o badista. Regeneração ativa. Nan, Macri, filha da fruta. O meu, odeio ele. Mano, que raiva agora que eu tô. A ciência revelará a verdade. Minha vontade se concretiza. Eu estou. Bora. Boa. Pega o macaco. Olha o macaco. Olha a moeda. Tchau. Cura. Puxando. Cura. Dano, cura. Cura. Tem um Junkrat ali em cima. Tá um cenário. Cura. Filha da mãe. Que pegou. Aqui pegou o macaco. Quero macaco. Talvez uma nova. Boa, Reinhardt. A carga está em movimento. Pegando. Tchau. Hora de acertar as coisas. Lazarento me pegou. Dá cura pro Marquinhos. Aí. Como é que eu já chego aí? Tô de moeda. Minha habilidade suprema está pronta para ser liberada. O Bob. Cura também. Tchau, Macri. Eu lascado. Você parece resistente que garantiu o progresso da carta. Hein, Rock, chega junto. Cura. Suga. Tchau, Ana. Sai, não. Filha da mãe. A carga tá comigo. Tô seguindo com ela. Entendeu? Cura, dano. E alternando. Bola de energia. Tchau, Junk. Tchau. Nem isso. Morreu. Valeu. Ele vai morrer pro Junk. Cara, péssimo. Vai, Macri. Preciso refletir sobre isso. É de quem? Do nosso. Boa.
Cura, cura. Cura. Minha vez também. Tá o porco. Pega o porco, pega o porco. Errou. Pegando cura, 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 time bom, time bom, time bom, time bom. Só tá faltando ficar bom demais. 3 a 3. Mudando de lado. Pô, a gente tá com vantagem. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Agora eu vou desenhar também. Sem brincadeira. Acertar as contas em algum lugar. Subiu sem mim. Os adversários atacarão em 30 segundos. Esteja ao seu lado. Saudações. Venham à minha posição. Vou dar um na testa. Compreendo. Entendido. Venham, venham. 5, 4, 3, 2, 1. Vai, vai, vai. Tem mais frio. Volte pro combate. Lá foi. Valeu! O resultado não está predefinido. Não mesmo. Mas eu vou definir. Filha da mãe. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Pode Batistic. Só antes. Saca só isso. Meus modos de competitivo finalmente estão no positivo. Tô vencendo. 800 e
43 vitórias. Compensação 841 derrotas. Mas aí, agora tá tranquilo. O ataque começa em 30 segundos. Consegui. Esse é meu tipo de cidade. Luzes, câmera, ação! Claro, você fez parte de um filme, Diva. Caraca, eu tô em ouro. E olha que eu sou healer. Eliminações 25. Abate em objetivo. 15. Eu tô bom, hein? 5. Eu tô péssimo. 3. 2. Começando o ataque. Capture o objetivo. Ah. Inimigo aqui. Chega. Chega. Já dá tchau pro porco. Aí! Pega a torre inimiga! Boa, Diva! A torre inimiga não vai dar mais pra você! Que alguém cuidando de mim! Entendi! O objetivo é meu! Juntem-se a mim! Aquele que tem um curau! Olha! Pega o Wrecking Ball, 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 pega o Wrecking Ball. Acionando a matriz. Valeu. Vitória fácil. Boom. Jogada da partida. Mac. Hora de acertar as contas. Hoje eu tô já em chamas, rapaz. Hoje o jogo tá bom pra mim. É mesmo, lançou um novo mapa no Overwatch. É o Kanzaki, sei lá o que das quantas. É um novo do combate até a morte. Ele é bom. Só que é meio complicado por causa que parece um labirinto gigante. Mas é bom. Quem tá online? Fabrício, Tiger, tem um povo. Então deu pro time. Regina, ao seu desespero. Congelando. Muito bem, faltam 60. Ok. Boa!
Legal, só um Hammert. Voltamos ao zero. Porra! Solta a batida! Solta a batida! Bora.
Ah, agora que fica divertido. Beleza, já tô pronto. Bombo da corte. Junkrat aqui. É isso aí, Luz. Precisamos. Isso vai ser bom. Todas as equações estejam boas. Boa. Pega o Reaper. Toma! Essa falha tá boa demais, velho. Oh, meu Jesus Cristinho, né, meu? Obrigado. Ixi, acabou. Para sua presa. Eita, Batista, que bom, né? Poxa! Cuidado com esse Batista que tá bom. Nem vê que não tem. Ai, ai, ai! Zague! Valeu. Isso vai ser bom. Minha habilidade suprema está carregando. De novo, Reaper. Pra trás. Caralho, que Batista, hein? Sai fora. Vai, Tracer, Reinhardt, vai, Reinhardt, vai, meu povo, arrepiar. Aí sim, hein? Boa! Vamos mesmo, na primeira parte eu acho que a gente vai.
Eu vou. Chalmers. Essa é pra você. E o Reaper. Valeu aí, meu povo. Na hora que eu morri mesmo, hein? Me renasce aí. Me renasce. Não me renasceu. Filha da mãe. Agora só de raiva o pessoal vai pegar um Torbjorn e um Bastion. Só de raiva. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. É uma skin. Eu gosto dessa skin. Dr. Jameson Jenkinstein. O dia está ótimo para um pouco. Me avisa se você já ouviu essa. Bom dia. O ataque começa isso aí. Em 30 segundos. É isso aí. Winston, você nunca se frustrou com as restrições da Overwatch sobre suas pesquisas? Claro que sim. Mas às vezes é necessário. O cara tá muito sério. 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture Viva Online. Torre maldita. Vou pegar aquela torre. Tchau. Errou. Nem olha pra gente explodir depois, sério? Beleza então, bora ficar irritado. Pegou a torre. Pegou nada. Caraca, essa torre do Torbjorn rival, hein? Poxa, vida. Vou embora. Junto com o Reinhardt. Oi. Cadê a torre? Opa, eles estão na área. Ah, tá de sacanagem com a minha cara. Pega ela, pega ela, pega ela. Pega ela! Ai, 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 ai. Filha da mãe. Beleza, cadê a torre? Tchau. Aqui, ó, torre, ó. Cadê a torre? Peguei. Toma! Mais uma pra minha marca de vitórias.
Boa! Jogada da partida. Agora? É um mimê. Caraca, o pessoal saiu todo mundo, só sobrou eu. Ah, para, o povo é meio agoniado pra jogar, hein? Não sei o que aconteceu, mas eu acho que agora só por causa desses tickets aqui da temporada, eu tô achando que o pessoal ele não tá dando mais o XP que dava como antes. O XP pra conseguir, tipo, evoluir mais rápido na temporada do Overwatch. Querendo ou não, o stick é roubado. Você consegue entrar numa partida em menos de, sei lá, 10 minutos se você escolher de DPS. Aí, ó. Aí, ó, já entrei no tempo de anúncio e eu nem percebi, tipo, esperar muito. E olha que eu nem usei o ticket. Prepare-se para se defender. Selecione. Ah, não, eu vou defender. Arte. Heart. Parece folha. A justiça. Estou ficando sobrecarregado. Todos nós temos uma missão a cumprir. Os adversários atacarão em 30 segundos. Posso precisar. Saudações! Obrigado! Reinhardt, você não acha que está na hora de se aposentar? Você não vai ficar mais jovem. Nunca! Lutarei até o meu último suspiro! 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Firmes! Não deixem que eles passem! Ai, droga. Ai, ai. Preciso de cura. Obrigado, Kawan. Não vai melhorar a sua condição. Eu vou cuidar de você. Ergam-se, heróis. Sinta o peso do martelo. Nada mal. Meu freio está pronto. Bicho tio. Tchau, baixão. Valeu. Beleza, já chegou aí rapidão. Ainda vivo. Chegou aí. Caraca, esse Don Fist realmente tá peloso. E esse baixo então, esse piloto. Debaixo.
Defendemos a verde boa de mim. Peguei. Gotcha. Muito melhor. Faltam 60 segundos. Tchau, baixo. Ô, bom fim, filha da mãe, minha mãe. De abalo terrestre pronto. De novo. Estou em chamas. Faltam 30 segundos. O tempo está acabando. Ataque com tudo. Sinta o peso do martelo. Peguei. Morre. Vamos lutar até o fim. Tchau, baixo. Tchau. Uhul. É isso aí, mano. Heart ninguém pega. Uhul. 0-0. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Sei lá, velho. Achando que eu ainda vou de Ouriço. Dinastia. Sani. Or. Kenzie. Sorvete. Dinastia. Sua proteção. Esse é um principal. Se todos cumprirem seu papel, a vitória estará garantida. Venha à minha posição. O ataque começa em 30 segundos. Eu sinto bem, mas sua mente brilhante seria bem recebida pelos meus colegas de Oara. Não, obrigada. Você e seus colegas trazem descrédito para a ciência. Prefiro não me envolver nisso. Posso precisar disso mais tarde. Oi? 5, 4, 3, 2, 1. Partiu. Capture o objetivo. Tá bom demais pra mim. Jogada da partida. Olha que de quem foi a jogada da partida. Lá, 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 lá. Peguei dois. Peguei três. Daí vem o baixo. Não. Bum. Daí só uma.
Nossa, que time. Que time. Hoje eu tô bom, hoje eu tô bom, hoje eu tô bom. Primeira live que eu tô só na vitória. Primeira. Tá muito bom, tá muito bom, tá muito bom. Tô até com vontade de chorar. E a ameaça de chuva só vem. Oxe, quem tá online? Fabrício Cunha. E o Tiger. E já encontrou partida. Partiu! É! Vamos lá! Vamos lá! O tanque aqui tá tenso hoje. Não cheguei no nível ouro, mas já tô feliz. Só com isso. Partiu! Ó o Reinhardt aí! A justiça será feita! Acompanhe-se! Os adversários atacarão em 30 segundos. Dá um salve! Se lembre deste momento. Tô sempre pronto pra festa. Baixam, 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 baixam. Use isto como estreia na minha posição. Aqui, ó, aqui, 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 ó. Oi, baixam. Baixam. 3, 2, não. Os adversários estão atacando. Detenha a carga para sua segurança. Pode chegar um Reaper aí, viu? Só você, Ouriça. Tem gente chegando por cima. Vai, Hanzo. Capricha. E a sombra? Azar, hein? Vrão! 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 Sacanagem com a minha cara. De novo! Já não sou mais tão jovem. Puta que pariu! Tá sacanagem com a minha cara! Agora não posso entender, não, pai. Infelizmente. Vai, dragão, que vive, vai. Vai lá, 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 vai lá. Não posso entender agora você, pai. Desculpa. Tchau, porco. O Reaper chegando por cima. Paparico, filhote, o paparico. E aí, Reaper? Seu puto. Cadê a sombra? Não se preocupem, amigos! Eu serrei o seu escudo! Ei! Vrão! Não é para nós.
É o Reaper. Mano, que sombra chata, velho. Mano, as minas chata demais, velho. Maldito que seja. Mano, que time rival bom, velho. Primeiro time rival que tá bom hoje. Juntos nós. Beleza, somos bora. Fortes. Bora, Luz, bora, Luz, bora, Luz, bora, Luz, bora, Luz, bora, Luz. A barata voadora. Uma barata voadora, é? Você tá com medo dela? Não, não, tô de boa aqui, ó. Elas nunca morrem. Mas... Fica o porco. Ai, ai, ai. Mano, eu odeio essa sombra. Mano, como eu odeio sombra. Como eu odeio ela. Maluco, como eu odeio ela. Mano, eu odeio Reaper também. Caraca, como eu odeio ela. Mano, sombra chata da poxa. Ô, bicha chata. Como eu odeio sombra no time rival. Como eu odeio, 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 como eu odeio. Detenham a carga. Beleza, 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 beleza. Só vai, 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 só vai. Vamos, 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 vamos. Vamos, caramba, aqui ó, contesta a carga. Contesta a carga. E olha o tanto. Tchau, porco. Valeu. Adeusinha. Tchau. Pega. E ele ultou, né? Tinha que ultar. A carga chegou. Minha vontade. Eu não vou atender. Não vou atender agora. Tô no meio da partida. Agora você está com proteção. Mantenha-se atrás. Meu pai que tá me ligando. Não vou atender não, agora eu tô no meio da partida. Olha como eu dei a sombra. Pega ela ali, ó. Ela tá lá, ela tá lá, ela tá lá aqui, ó. Tá aqui, ó. Para um ataque especial. Tá aqui. Tá de sacanagem com a minha cara. A justiça será feita. O dragão sou eu. Pego essa pula. Uma perura. Peguei Reaper!
Eu te pego. Ué, pela. Ela é chata, bexiga. Como ela é chata. Prepare-se para atacar. Selecione seu herói. Mano, sombra chata da poxa. Mano do céu, sombra chata da bexiga. Ai mesmo, nerfaram um escudo do Cigan. Bicho. Eita, chuva boa. Não tem a obrigação de fazer sentido. Aí, ó. Agora demora pra recarregar. Aí daí agora, ó. 3 segundos agora pro bagulho recarregar. Antes era mão rapidão, ó. Pegava, jogava e depois voltava. O ataque começa em 30 segundos. Aprecie, meu show. Maestro da gravidade. Eu estou completo. Vamos vencer essa. Obrigado. Com certeza. 5, 4, 3, 2, 1. Começando. Atenção para a barreira. Volte para mim. Uma carta. E valeu! Rapaz, mas que filha da mãe, né? E aí, Jan, você explodiu alguma coisa? Oiê! Valeu! Dá um hammer! Mano, como eu dei essa sombra! Valeu! Cadê o hammer? Toma! O cara é péssimo, não sabe nem o meu. Sinta o peso do martelo! E eu vou ser pegado. Mano! Eu odeio a sombra, velho! Eu odeio muito a sombra! Dandura é tu! Mano, eu odeio a sombra, velho! De um jeito! Caraca, meu Cristo Redentor, seja chato, velho, com ela. O campo amplificador tá pronto. Seja muito chato. Ai, ai, filha da... Valeu. É sombra! E de uma vadia! E é Hammer! Tchau! Pega! Cadê o bate? Meu Deus, essa sombra! Deixa eu ver. Ah! O
Meu Supremo está pronto. A imaginação é a essência da disputa. Mano, eu odeio esse... Como eu odeio. Pro objetivo. Vou. Vamos ver a carga. A carga chegou ao ponto de controle. Eu não vou atender agora, pai. Eu não vou atender. Eu já disse que eu não vou atender. Isso vai. Seus lascados da vida. Preciso de cura. Você tem minha gratidão. Barreira ativada. Ataque de fé. Barricada. Heróis nunca morrem. Estão precisando de uma cura. Não é a sua hora. Sintam o peso do martelo. Isso vai. Bate um. Barreira ativada. Tudo bem? Gostaria de doar. Tchau, Hammerchan. Para a ciência. Veja com os olhos do louco. Vai de novo. Mano, eu dei a sombra de um jeito. Faltam 60 segundos. Cadê o bate? Isso vai. Pronto. De cura. Onde estávamos? Vamos colocar vocês de volta na luta. Seguimos. Geração ativada. Eu não vou. Acelerando a matriz. Mano, que raiva! Derrota. Estratégia mais covarde da sombra. Ah, foi legal. Jogada da partida. Bem, foi 4 vitórias e 1 derrota. Vale a pena. Vou encerrar a live aqui por agora, por causa que eu tenho que